Saudações, combatentes! Eu sou André Pacheco e você está no Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Neste domingo, John Hurwitz, um dos criadores de Cobra Kai, fez mais uma rodada de perguntas e respostas no Twitter oficial, dando algumas dicas do que podemos esperar dessa quinta temporada de Cobra Kai. No vídeo de hoje, eu quero trazer todas as respostas do diretor e vocês conferem tudo isso agora. Antes da gente começar, já senta o dedo no botão de inscrever-se no canal, ativa as notificações para vocês receberem sempre em primeira mão as últimas novidades da quinta temporada de Cobra Kai. A primeira pergunta já é bombástica e a resposta dele mais bombástica ainda, e praticamente já confirma que teremos sim uma sexta temporada de Cobra Kai. Uhul! Ao ser questionado sobre a sexta temporada, John Hurwitz falou que eles ainda não começaram a escrever, mas ele garantiu que assim que eles acabarem as filmagens de Obliterated, a nova série da Netflix, eles vão começar a escrever o roteiro e que eles têm ideias incríveis para a sexta temporada. Uma outra pergunta foi sobre o desempenho de Anthony LaRusso nessa quinta temporada, e o Hurwitz falou que ele está obcecado com o desempenho do ator e que tem uma cena específica, que ele não falou qual é, que ele ficou encantado e está obcecado com tudo que ele conseguiu entregar nessa quinta temporada. Outra pergunta foi sobre o pôster que ainda não foi divulgado, e o John Hurwitz falou que o pôster tá 10/10 numa escala de grandiosidade e que ele pessoalmente acompanhou de perto o desenvolvimento do pôster junto com a equipe de marketing da Netflix. E esse pôster, aqui já é uma teoria minha, eu acho que sai nessa semana, galera. Ao ser questionado sobre o Mike Barnes, John Hurwitz falou que ele tem um papel fundamental nessa quinta temporada e que Sean Kenan detonou nas atuações. Mas e aí, qual será o papel de Mike Barnes na quinta temporada? Já deixa aqui nos comentários a teoria de vocês. Antes de falar das próximas perguntas, eu preciso trazer aqui o recado do nosso patrocinador, a Unifique, eleita pela Anatel como a melhor internet do Brasil. Fique, fique, fique. Fique com a melhor conexão, fique com tudo na palma da mão. Fique on, fique ligado, na melhor internet conectado. Fique com a nossa TV, cheia de opções para você. Fique mais móvel, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Sobre o encontro do Chosen com o Johnny, o John Hurwitz falou que desde o começo, quando eles começaram a escrever Cobra Kai, que eles já falavam sobre esse encontro e já imaginavam como poderia ser, e que a série vai entregar tudo o que sonhamos e muito mais. Então, galera, já esperem grandes pancadarias e grandes momentos de humor, ação e aventura com esses dois personagens que são muito carismáticos. Como é que tá a hype de vocês? A minha tá lá nas alturas. Sobre os episódios favoritos, o John Hurwitz falou que é difícil algo superar o final das temporadas, mas que tem alguns pequenos momentos e pequenas cenas no decorrer dessa quinta temporada que todo mundo vai gostar e ele achou incrível. Um outro questionamento é onde está o Arraia, e o John Hurwitz falou que o Arraia está se recuperando da surra que levou do Silver e esperando pela indicação do Emmy pela série Blackbird que ele fez lá na Apple TV. John Hurwitz também foi questionado sobre as suas tomadas preferidas da quinta temporada, e se liga só no que ele respondeu. Ele disse que gostou bastante da cena do Silver no aeroporto particular, do Johnny e o Chosen entrando no Cobra Kai de costas um pro outro, a sala de guerra na LaRusso Altos, um chute do Kenny, que nós não sabemos em quem nem quando, quem será que vai enfrentar o Kenny? Nós vemos que ele sai na porrada com o Falcão, mas sabemos que também que o Anthony é o seu principal rival. Um outro momento épico, ele disse que é o Daniel parecendo B10, e eu acho que aqui ele tá falando do Daniel tentando sozinho bater de frente com o Silver. Eu acho que ele não vai conseguir, galera. Já deixa aqui nos comentários a teoria de vocês. Outra cena muito legal é a Kim Dae-yung liderando a equipe do punho, aqueles casca-grossas que serão os novos senseis do Cobra Kai. E sobre a duração dos episódios, Hurwitz falou que os episódios são semelhantes aos da quarta temporada, só que o episódio final é o episódio mais longo de toda a série. Ele falou que parece um filme. Galera, a pancadaria vai comer solta nesse último episódio. Será que já será um campeonato nacional? Ou será que vão resolver tudo na porrada e depois teremos a conclusão com o John Kreese? Perguntaram também se a nova sensei do Cobra Kai, a Kim Dae-yung, se ela é mais evil do que o Terry Silver.
E o John Hurwitz falou que depende do nosso ponto de vista do que é ser mal. E ele recomendou que ninguém deve mexer com ela. Mas pelo que eu vi no trailer, ela vai tocar o terror no Valley. Perguntaram também se o nome do Rob é uma homenagem ao criador de Karate Kid, o Robert Mark Kamen. E o Hurwitz falou que foi tudo uma coincidência, mas que a Tori recebeu esse nome em homenagem à filha do criador de Karate Kid, também chamada de Tori. Olha só que legal. Mas e aí, meu povo, qual é a expectativa de vocês para essa quinta temporada? Já deixa aqui nos comentários que eu terei o prazer de responder a todos vocês. Agora falta muito pouco, é contagem regressiva, galera. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até a próxima.